De boa, velho. Salve, salve, família. Satisfação, Júnior Tó. Se você quiser um inscrito frequente, mano, toca aqui que você é foda, velho. Você que é a primeira vez que tá vendo o canal, seja bem-vindo, mano. Júnior Tó aqui de Marabá, Pará. Galera, é o seguinte: o vídeo hoje vai ser um vídeo diferente, tá ligado? O que acontece? A gente recebeu um convite, mano, pra participar de um clipe de um brother aqui da minha cidade, tá ligado? Ele canta sertanejo, Ítalo Souza. Vou deixar na descrição aí o link do canal dele e tal, tá certo? E mano, a gente foi chamado a participar do clipe. Quem foi, quem foi, quem foi? Júnior Tó, a danada e o Mozão, velho. E nós fizemos a gravação e tal, e eu tô indo lá agora pegar com ele o clipe. Já tá pronto! Já tá pronto. Então eu tô indo aqui agora na casa dele pegar. E vou deixar o clipe aí pra você, mano. Galera que gosta de sertanejo e tal. Tá ligado? E a galera que não gosta também, mano, dá uma moral aí, pô. Dá uma força pro cara que tá começando agora também, tá ligado? O cara é gente boa demais, na humildade. E prestigiar também o Júnior Tó, né, moleque? O Júnior Tó danado, tá lá marcando presença. Então, mano, desde já. É, convido vocês aí a estar com a gente, tá ligado? A música dele é top, moleque. A música é top, top, top. Eu tô chegando na casa dele aqui, já vai conhecer ele também aqui agora, tá beleza? Fica comigo aí, caralhos. E vamos que vamos. Chegamos aqui, velho, na casa dele aqui. Eu já ia passar direto, moleque. Eu já ia passar direto aqui no quintal Mix. O Ítalo tá aí, brother? Bora ver se a gente pega aqui o clipe, né, mano? Acho que tá. Então deve estar, né? Tá gravando, mano. O Vitinho, irmão. Eca, caramba. E aí, meu filho? Tava malhando. Tava, não. Tô indo agora malhar. E aí, nosso clipezão? Tá gravando aí. Tô gravando, mano. Chega pra cá, pá. Esse bicho... Ah, tu quer pegar o óculos? Vai lá pegar o óculos. Pô, ele vai pegar o óculos. Eu não vou cortar não, galera. Eu não vou cortar. Deixa ele achar que eu não tô gravando ainda e tal. É o quê? É, pode vir de lá então. Eu não vou cortar não, galera. Ele vai achando. Ele tá achando. Ele tá voltando, achando que eu vou voltar o vídeo. Vai lá, gente. Vai, pode vir, vem. Tá vendo? Eita, galera, olha aí. Esse nunca assistiu meu vídeo não, não sabe como é que eu sou sacana. E aí, meu filhão? Vamos fingir, galera, fingir que tá começando agora. E aí, meu filho? Porra, papai, até tu fica assim em casa, é todo arrumadinho, é? Hoje a gente se preparou. E aí, meu filhão, como é que tá o clipe? Graças a Deus, tudo pronto, tudo certo, a gente finalizou e vai estar lançando aí pra moçada, viu? É, já falei pra galera já que a gente fez a participação aí. Júnior Tó, danado e o Mozão, moleque. Isso, é isso aí, agradecer a você por ter participado, ter cedido seu tempo aí, da sua namorada também. Obrigado, que isso. De coração. E tamo junto, velho. Tamo junto. E diga lá, a música, o nome da música. O nome da música é Ouvir Te Amo É Bom. E a galera já pode ligar nas rádios, pedir, botar o clipe nos status aí pra divulgar, tá bom? Vem com nós que tá show de bola, muito divertido. E você vai conferir aqui também no canal do Thor, né? Muito bom, moleque. Galera, é o seguinte, esse é o Ítalo Souza que eu vim falando pra vocês. O brother aqui da minha cidade, dá aquela força pra ele. Se tu não gosta de sertanejo, mano, curte mesmo assim, velho. Fortalece, vou deixar o canal dele na descrição pra você assistir o clipe lá também. Além de assistir aqui, fortalece o brother. Tem várias músicas, tem vários clipes que ele já fez, outros clipes, entendeu? Acompanha aí nas redes sociais, vou deixar tudo aqui embaixo na descrição. Tá, beleza? Aí, gente, tamo junto. Diga lá teu recado pra galera. Gente, confira o clipe da música Ouvir Te Amo É Bom, tá show de bola, com o Júnior Tó e a Poli participando. Só vê a brilhantar o clipe. Tamo junto, hein? É isso aí, meu velho. Valeu, mano. Tamo junto. Galera, fica com o clipe aí, galera. Tamo junto, é nóis. Thank you.
Fim de semana eu tenho duas opções: ir pra balada ou pra casa do mozão. Ficar com ela é bom, ouvir te amo é bom, mas quando vem a tentação, no WhatsApp meus amigos me chamando pra beber. Bora beber, bora! Eu doido pra cair na farra, já não sei o que fazer. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Alô, moça, senhora aqui do Souza. Fim de semana eu tenho duas opções: ir pra balada ou pra casa do mozão. Ficar com ela é bom, ouvir te amo é bom, mas quando vem a tentação, no WhatsApp meus amigos me chamando pra beber. Bora beber, bora! Eu doido pra cair na farra, já não sei o que fazer. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Ouvir te amo é bom, mas ouvir vamos beber é melhor ainda. Quando eu ouço até me arrepia, quando eu ouço até me arrepia. Quando eu ouço até me arrepia, ouvir te amo é bom.